caros amigos, vocês que assistiram o primeiro tempo dessa pescaria aqui, saiu um tilápia bonito. Agora nós vamos começar o segundo tempo. A varinha já está na água, o poço já está cevado, vou jogar a mão um pouco de ceva. Vou jogar umas rações agora. Segurar os peixes que estão no poço aqui. Jogar mais aqui. Pescando tudo com vara curtinha, 1,80 hoje. Tô usando minhoca, massa, mas a isca que tá batendo mais é o bichinho. Ó. Vamos ver se a gente acha mais uns exemplares aí. Ó, tudo ralado a ispa. Passou na linha, eu peguei a fubá. Camelão, peguei a fubá. Ela passa na linha e eu mando um prego nela. Peguei pelo subaco, peguei pelo subaco. Peguei ela pro subaco. Ó, essa é da água, se quiser isso. Ah, vem embora, pá de graça. Ó, peguei ela pro subaco. Vai pra lá, rabichinho! Morta de ar! Aí, ó. Ó. Peguei as pro subaco. Passou na linha aqui, tá no on. Puf! Olha o sacanzuelo. Acabou, foi a bateria, né? Vamos fechar o poço mais um pouco.
deixar as margaridas louquinhas. Louquinha da cabeça. Começar para valer de novo. Ver se sai mais. Uma chancinha pra mim só. Uma chancinha pequenininha. Tilapinha brava. Pinzeira, essa tilápia braba. Opa. Olha. Guarda-sol, pelo amor de Deus. Me estrovando. Doideira, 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 doideira. Bebe água, bambu. Ai, brinquei de formiga. Oi. Pessoal do céu, só tilapa boa. Aqui. Cadê o saco anzol? Ruma! Ó! Olha que coisa mais linda! Ah, foi embora! Fugiu. Só bicho bom. Ó. Tudo na varinha curtinha. Pegando no pé. Do jeito que eu gosto de pescar.
das Gerais. Não tem papo pra você não, das Gerais, ó. Agora saiu uma na minhoca. Pensei que era o João. Foi embora. Olha pra lá, Carlinho. Escapuliu. Tramelão bonito. Eu tô pra cá, mas eu tô de olho no sei lá, viu? Aqui não. Não é pra quem dizer nada. Aí sim. Já faz estardalhaço desse jeito. Lapinho brabo. Brabo, mas brabo, ó. Bicho bruto sem cação. Oi, ó, que tilapão. Eu pescaria na 1,80 é diferente, viu? Minhoca. Beleza de tilápia, viu o relampião dela lá embaixo. Vamos comer a minhoca agora. Ó, comer a minhoca. Ó, ó, ó. Estilapa bonita, tá? Olha. Vendo? Estilapão da hora. Pessoal, fim de mais uma pescaria incrível. Achei que não ia sair nada. Brinquei no começo do vídeo 1. Saiu peixe demais. Selva boa. Faz a diferença. Se você sentar no lugar que tem tilapa para pescar ela
pensando que vai pegar de qualquer jeito, com qualquer tralho, com qualquer ceva, não vai não. Peixe é melindroso. Tem dia que você até pega, mas na maioria das vezes você corre o risco de voltar com o dedo na goiaba embora. Por isso que eu falo, hoje a ceva que eu trouxe, as iscas, fez a diferença. Até a próxima pescaria, assim que for possível a gente volta, galera. Fiquem todos com Deus. A saga não para. Vamos embora atrás das tramelas.